Isabel Silva. Que poderá voltar a mostrar a edição do Taskmaster. A apresentadora é a grande convidada da emissão de sábado, dia 6 de maio, ação já divulgada pela RTP. Mais um episódio, mais um convidado especial, a grande Isabel Silva vai estar connosco este sábado. Gargalhadas e boa disposição no Taskmaster pode ler-se.